vespas gigantes assustam você? E que tal cobras? Agora sim. Você acredita que há uma criatura que, mesmo atacada por uma cobra venenosa, permanece viva? Olha o que esse bicho faz. O ratel africano pode parecer divertido e brincalhão, mas para sobreviver no deserto, esse estranho animal passa por perigos incríveis e, por isso, ocupa o quarto lugar do nosso ranking. Ele pode parecer o animal mais corajoso da Terra. Para o ratel africano, uma cobra altamente venenosa que é capaz de matar um ser humano adulto é o seu almoço favorito. Olha que a cobra é venenosa, hein? Olha lá. O ratel devora a cobra toda em poucos minutos. Mas e quando a cobra tem um veneno mortal? Olha o que acontece com ele. Veja este macho se deparando com uma víbora. Essa é terrível no veneno, terrível. Essa vai pegar ele de jeito, hein? Rápidas no ataque, as víboras produzem um veneno que chega a dissolver a carne humana. A cobra consegue picar o ratel, mas mesmo assim ele não para. Veja o que vai acontecer com o ratel. Ele come a cobra. Mas antes dele terminar seu jantar, o veneno faz efeito. Parece que esse bichinho valente finalmente encontrou um oponente à altura. Parece só que tá morto, parece. Olha o que o veneno fez com ele. Mas é incrível. Depois de ficar imóvel por 2 horas, ele desperta. E sem perder um segundo sequer, volta para a sua refeição. Come cobra. De alguma forma, o ratel reage ao veneno que tira a vida de homens e animais e escapa com vida.